não tardará. Cristo irá voltar, não tardará. Vamos para o lar, não tardará. Cristo irá voltar, não tardará. Vamos para o lar, eu quero me preparar, pois vamos logo subir, e quero junto a você lá no céu. Eu quero me preparar, pois vamos logo subir, e quero junto a você lá no céu. Cristo irá voltar, não tardará, não. Vamos para o lar, eu quero me preparar, pois vamos logo subir, e quero junto a você lá no céu morar com Jesus. Eu quero me preparar, pois vamos logo subir, e quero junto a você lá no céu morar com Jesus. Thank you.